Pai, ô pai, o frango tá descongelado, mas eu tenho que ir pra escola, mas a moto tá quebrada, e como eu vou pra escola se eu vou de ônibus? E aquele filme que eu nem assisti, e aquela série que eu terminei, mas como se eu não tenho Netflix? A geladeira não tá congelando, e o banheiro não tá limpo, e como eu vou pra escola? E assim, o frango tá cru e eu quero comer, e como eu não vou pra escola? Ô pai, mas eu tenho que ir pra escola, mas o frango tá cru, eu não terminei aquela série que eu não tô assistindo. E o Roberto Carlos tá batendo na minha porta, e agora o que é que eu faço? Tá,